Fala pessoal, Rodrigo Santos aqui do blog eletrônicaparatudo.com e aqui no canal do YouTube também, Eletrônica para Todos. Pessoal, essa aqui é uma novidade. Aqui embaixo tem um botão escrito agora, seja membro. Para quem já é inscrito aqui no canal, para mais de 10 mil inscritos, talvez não perceba. Para os novatos talvez sim, porque a gente que acessa muito, não percebe muitas vezes. Tem aqui esse botão, pessoal, agora, você que já é inscrito, bom, você já é inscrito, mas a seção seja membro. Ela está sendo criada agora com um valor irrisório aí de R$ 2,90 por mês, só R$ 2,90 por mês. Isso ajuda o canal, tá? Isso não paga todos os gastos do canal, mas isso ajuda o canal e isso mostra para mim a fidelidade que você tem para com o canal e para com o nosso trabalho. Então é o seguinte, se você se tornar membro, clicando aqui seja membro, vai ter lá, vai ter emoji, quando a gente tiver a live vai aparecer lá um símbolo, você vai avançando de nível. Mas o que você vai ganhar vai ser vídeos exclusivos aqui no canal, aquela making of, aquilo que eu não posto muitas das vezes, para você que se tornar membro do canal, você vai ter lá na aba comunidade, com antecedência, de no mínimo um dia, um link, onde você que se tornou membro, clicando aqui embaixo em seja membro, vai poder acessar e vai poder ver o que o Rodrigo fez hoje. Porque, pessoal, muitas vezes não tem como nem postar o vídeo, porque é um vídeo chato. Chato não, um vídeo feio. Por quê? Porque eu vou mostrar aqui na bancada, ó, não deu certo isso. Ó, isso aqui queimou, isso aqui eu vou dar dica, vou responder pergunta. Muita pergunta, só vocês olharem os comentários no vídeo que vocês vão ver quantas dúvidas existem. Então, eu vou selecionar, vou mencionar teu nome e você vai estar ajudando o canal. Então, ah, mas eu não quero ser membro. Tá tudo certo. Você não vai perder absolutamente nada, o conteúdo continua sendo gerado. Mas, você sendo membro, você mostra fidelidade, você é um cara já inscrito, vai ser fiel ao canal e ajudando, sabendo que é ciente por R$ 2,90 por mês, que com certeza não vai lhe fazer falta, mas vai ajudar esse canal aqui a pelo menos ver aquele que está aqui por realmente ser fiel ao canal, porque está aprendendo, porque está ajudando, porque está compartilhando. Clica aqui em Seja Membro e seja membro também você, tá bom? Um abraço e